Olá, seguimos. Muito boa noite. Sejam cumprimentados de acordo ao horário que virem. Eu sou a Bruna Sofia, estarei com vocês para um podcast Hora da Bruna. Este é um programa que traz para vocês boa energia, super disposição, uma conversa agradável com vários convidados. Espero que gostem. Se ainda não seguem a minha página no Instagram, é Bruna_SofiaOficial. Esse programa será apresentado na página do YouTube Arnel School Produtora. Vão já lá subscrever a página. Sigam-me no Instagram que terão boas novidades. Bombas aí a caminho. É um programa feito diretamente de Benguela para toda parte do mundo. Espero que gostem. E sigam e acompanhem a página. Teremos muitos convidados, teremos jogos, boa companhia. E hoje não foge a regra. Teremos uma convidada super especial. Ela é uma maquilhadora de grande porte. Ela vai se apresentar agora. Olá, boa noite. Chamo-me Eliane de Olinda do Valacachito, mais conhecida por Eli, rainha da make-up. Boas. Ainda bem que tocamos no assunto. Já agora, Eliane de Olinda do Valacachito, por que este nome tão comprido se reduzir para Eli, rainha da make-up? Essa pergunta é bem boa. Eli saiu de Eliana. Exatamente. Encurtei. E rainha da make-up porque eu quis começar já em grande. Okay. Não quis ser como outras maquiadoras, que é simplesmente fulana de tal make-up, fulana de tal. Yeah, quis dar um ar diferente. Por isso, Eli, rainha da make-up. Boas. Como é que essa era a primeira convidada da Bruna, sendo que é um programa que tá, é um embriãozinho ainda e tu és logo a primeira convidada a ser chamada para aqui. É uma grande honra, sinto-me lisonjeada por saber que é o primeiro programa que tu estás a fazer e eu sou a primeira convidada. É muito bom. Então, como é que tu lidas com a tua concorrência aqui, dentro do nosso círculo benguelense, sabendo que temos muita concorrência aqui em Benguela? No que concerne a concorrência cá em Benguela, não tenho muitos problemas. Não tenho o mesmo problema dizer que Benguela está de parabéns, porque tem maquilhadoras excelentes. E eu digo que cada um tem o seu cliente. Então isso, quando a pessoa se foca muito no negócio da outra, o próprio negócio acaba por morrer. Então temos que saber lidar com isso. Ok. Permitiria que alguma das maquilhadoras daqui de Benguela tocassem no seu rosto? Como é que se sentiria maquilhada por uma outra pessoa? Já agora, qual delas escolheria? Sinceramente falando, não sei. Não sei se teria coragem de ser maquilhada por outra maquilhadora. Visto que eu própria me conheço e é complicado quando a pessoa entende da matéria, vai em alguém que também entende, a tendência será sempre corrigir o trabalho da outra e chega a ser estressante. Mas em todo caso, se fosse para uma maquilhadora de cá, me pegar no rosto, acho que seria a Liniana Honora. Porque eu acho que as maquiagens dela vão muito de acordo com o padrão das minhas. Ok. Yeah. Eu gostaria de saber algo. Estou muito curiosa para saber isso. Por que as clientes, normalmente, quando saem de uma maquilhadora, ou bem melhor, começam a ser maquilhadas por uma maquilhadora, todas as noites são maquilhadas por uma única maquilhadora? Quando aquela maquilhadora não está disponível e elas têm que ir para outra, são muito exigentes. Eu acho que é a questão do hábito, porque cada maquilhadora tem a sua técnica. E quando tu já estás habituada com a maneira de maquiar de alguém, e vais para a outra, tu vais querer que a outra faça o que a tua maquilhadora habitual faz. Então chega a ser dessa maneira. Vais querer exigir que a sobrancelha seja assim. E como é que tu lidas com esse tipo de clientes exigentes? Porque vêm de uma outra maquilhadora, chegam a ti, querem impor, querem comparar bem melhor.
Olha, quando me aparece esse tipo de cliente, eu procuro conversar com ela. Normalmente, as minhas clientes sabem, quando é a primeira vez que eu toco no rosto, eu procuro manter sempre a cliente calma. Esclareço. Primeiro faço a pergunta, é complicado, né? Ser a primeira vez a ser maquiada por mim? E aí ela responde, ah, é. Mas eu deixo a cliente confortável, explico. Fica calma, deixa-me trabalhar. Se não gostares de algo, vamos retificar. E pelo menos elas ficam mais calmas. Falando um bocadinho de mim, eu sempre fui maquiada por uma pessoa super conhecida. Nunca ninguém tocou no meu rosto a não ser essa pessoa. E eu fui para o teu ateliê do tipo, estou com medo de medo. Eu disse, pô, será que a Eliane vai me maquiar, vai fazer mesmo aquilo? Tipo, eu já te conheço há bastante tempo, acompanho o teu trabalho e eu vejo, eu digo, tá fixe, mas será que no meu rosto vai ficar bem? Será que ela vai conseguir chegar no pico daquilo que eu acho que é pro meu rosto? Porque eu acho que a maquilhagem é simplesmente para realçar a beleza de uma mulher e não para modificar totalmente o rosto. Eu vejo muitas pessoas já serem maquilhadas por várias maquilhadoras profissionais daqui de Benguela, que sinceramente elas ficam totalmente modificadas, não ficam realçadas, elas ficam modificadas. A diferença entre pescoço e rosto, e isso me complica mesmo muito. E eu digo assim, e eu disse assim quando fui, bem melhor, quando fui para o teu ateliê, eu disse, será que ela vai me modificar e não me realçar? Eu sou mesmo bem complicada, eu sou capaz de, tipo, tirar a maquiagem mesmo aqui agora. E ela sentir-se bem mal. Então, eu adorei. Tu tocaste no meu rosto, não é porque tu estás aqui, tu tocaste no meu rosto. Foram 20 minutos de maquiagem, nunca ninguém me maquiou assim tão rápido. Quando começaste a tocar, eu disse, será que ela não está a pôr base no rosto? Está mesmo a pôr lápis e tudo. Quando eu fui para o espelho, eu disse, uau, top. Simplesmente entreguei o meu rosto, porque eu acho que é assim que deve ser, apesar que as pessoas são diferentes, né? E aí, então, eu gostaria de saber como é que tu vês essa situação das pessoas não deixarem as maquilhadoras estarem à vontade e quererem opinar. Do tipo, faz assim não, troca assim não. É um bocadinho complicado e chato não deixar a pessoa trabalhar à vontade. Como é que tu lidas com isso? É cansativo? É mais demorada a maquiagem com esse tipo de pessoa? Não, como é que tu geres? Realmente é uma situação muito complicada, mas eu digo assim, quando tu vais procurar um determinado serviço, é porque tu tens consciência daquilo que a pessoa faz. Se tu achas que a pessoa não é capaz, eu prefiro que a pessoa não vá ao encontro desse serviço, porque é mesmo chato. Tu estás a trabalhar e a cliente sempre, moça, deixa seu espelho, por isso é que eu viro a cliente, da vez que te maquiei também. Porque a tendência é sempre, quando a cliente está se ver ao espelho, tentar ver sempre erro, a maquiagem ainda não acabou, mas já querem opinar. A tática que eu uso é essa, vira a cliente contra o espelho. Pelo menos ela só assusta, já está. E se ela assusta, já está aí, querer tirar tudo. Eu não tenho problema, graças a Deus, não tenho problema. E eu digo assim, se a cliente não gostou, tem que falar na minha cara, vamos retificar, fazer da maneira que ela goste e sair plena. Porque a cliente, quando sai insatisfeita, você vê o rosto. E ela sai insegura. A mínima pessoa falar não tá bom, já vai baixar a cabeça. Como é que foi conciliar o ateliê de maquilhagem e um salão de cabeleireiro? Foi fácil. Até porque esses três serviços, maquiagem, cabelo e unha, são serviços muito procurados por mulheres. E eu vi, em vez da cliente fazer a maquiagem num sítio e depois vai para outro, fazer a unha, vai para outro, fazer o cabelo. Tentei juntar o útil ao agradável. Okay. Pelo menos a pessoa sai já daí, diretamente para casa. Sim. Veste, não precisa procurar mais um outro sítio. Tipo, o dinheiro fica mesmo já aí. É uma questão de juntar mesmo de tudo. De juntar o útil ao agradável. Como é que a tua mãe, os teus familiares receberam isso? Ajudam-te, apoiam-te? Sabendo que tu és uma jovem, és estudante, como é que tu concilias isso? Como é que a tua família vê isso? A princípio não foi fácil. Não foi fácil porque eu comecei muito cedo. Comecei praticamente a gostar muito de maquiagem aos 15 anos. E nós sabemos que é uma fase da adolescência. E nessa fase da adolescência, para uma adolescente meter um batom vermelho é muito complicado para as mães, sabes?
E foi assim, eu colocava batom, minha mãe falava, fazia a sobrancelha, falava, muito precoce, assanhada. Yeah, mas eu sempre lhe dizia, eu hoje estou a ser precoce, mas amanhã vou te dar dinheiro disso. Sempre lhe disse isso. E aí ela hoje tem orgulho, ela já fala, a Eliane nem me pede mais dinheiro para custear os estudos, ela simplesmente paga a propina, mas em termos de manuais, transporte, lanches, é tudo já por minha conta. E agora está a receber bem. É só muita ocupação. Yeah, é só saber gerir. É fácil gerir os estudos com um trabalho, principalmente algo que é teu. Tu tens que estar sempre lá, tens que estar presente, yeah. É comprar material, é comprar materiais da escola, é comprar materiais do salão, de make-up. Como é que tu geres essa situação toda? Não é fácil. Não é fácil. Porque há sempre um lado que vai acabar por ficar mais prejudicado. Yeah. E a pessoa tem que fazer esforço. Eu faço muito esforço de não deixar nenhum lado prejudicado. Mas eu, sinceramente, tenho medo de largar mais a escola, né? Que é isso que eu estou a fazer. Eu me foco muito no serviço. Mas quando é momento de prova, eu cancelo, encerro as marcações e me dedico mais na escola. Eu tenho usado essa tática. Se te aparecesse uma oportunidade de largar a escola para ir fazer um curso de maquilhagem profissional ou autoprofissional fora do país, tu largarias o estudo num momento de prova para ir seguir aquilo que é o teu sonho? Tudo bem que as oportunidades devem ser agarradas, mas eu não largaria. Não largaria. O estudo é sempre um bem maior. Yeah. Negócio é coisa que a pessoa pode fazer aqui, até porque como já estou mesmo quase a terminar, não largaria. Se fosse ainda no princípio, tipo o primeiro ano, ia, largava e podia fazer transferência ou fazer a faculdade lá, mas nesse momento não. Já pensou em, além de ficar no salão, no ateliê de beleza e salão, abrir mais alguma outra coisa? Já. Isso é só um momento. Começamos mesmo pouco a pouco. Hoje um salão simples, amanhã um spa. O meu sonho é fazer mesmo um spa. Além de salão, a pessoa tem direito a tratamento do rosto, massagem e a seu sonho. Bem, falamos muito sobre o teu lado profissional. Vamos falar um bocadinho da Eliane como pessoa. Quem é a Eliane, afinal de contas, a rainha da make-up? Acho que aqueles que são teus seguidores, porque estás sempre a fazer diretos e não sei o quê, gostariam de saber um bocadinho mais sobre ti. Quem é a Eliane? O que a Eliane faz além de ser essa cabeleireira, ser essa maquilhadora, ser essa pessoa estudiosa? Quem é a Eliane, afinal de contas? A Eliane é uma menina calma, simpática, sou muito simpática, as pessoas sabem. Sou amiga dos meus amigos, sou religiosa, sou estudiosa também, um pouco preguiçosa, minha mãe sabe, eu gosto muito de fazer trabalho em casa. Mas sou uma pessoa fácil de lidar. Yeah. Como é que o teu namorado, se é que tens um namorado, gera essa situação de ter uma namorada super ocupada, que às vezes deixa horas e horas para cuidar dos estudos e para cuidar do serviço? Como é que ele gera? Como é que vocês conseguem conciliar isso tudo? Tenho namorado, sim. Tem namorada, Eliane, não está solteira. Tem namorado, chama-se Evandro. E não é fácil. Não é fácil, mas graças a Deus é alguém que me compreende na totalidade e me ajuda muito. Por exemplo, está mesmo aí fora, filho alheio. Me trouxe para a entrevista. É alguém muito companheiro. Falar dele, yeah. Vai chorar. Não tenho palavras. Já pensaste em trabalhar em algum sítio fixo, que não seja simplesmente o teu salão e o ateliê de beleza? Trabalhar mesmo, ser contratada por uma empresa? Não. Eu sempre gostei de ser patroa. Independente. Independentemente de tudo. Sempre gostei de ter o meu próprio negócio. Nunca gostei de depender. Esperar no mês me complica. Gosto de fazer dinheiro diário, semanal. Então já não precisa estudar? Já tens aquilo que é teu? Se o estudo é... O estudo até só para garantir, tá sabendo? Só para as pessoas não falarem que... Então você deve estudar pelas pessoas. Você não pode estudar pelas pessoas. Até não. Tipo,
Eu sempre gostei de direito e eu sempre quis ser uma advogada. Mas no médio eu vi que não era simplesmente boa em direito, também em economia, tá sabe? E até você sabe que a professora me chamava toda hora para resolver exercícios e tudo mais. Mas agora na FAO, o que as pessoas falavam de direito é diferente. Depois nós sabemos que o direito aqui em Angola não tem mesmo saída. Já que estou na chuva, então vou mesmo acabar por me molhar. Já estou mesmo a fazer direito. Mas eu quero me apegar mais nos negócios. Qual outro tipo de negócio achas que se encaixaria com a Eliane que tu és? Um outro tipo de negócio que não fosse maquiagem, cabeleireiro. Venda de cosméticos. Cosméticos, roupa. Venda de móveis também. Também estou aí. És boa negociante, me cheira, né? Intermediária. Eu gostaria que tu me dissesse assim, se fosse para escolher entre uma das coisas, cabeleireiro e maquilhagem, qual delas tu te apegarias mesmo mais, se fosse para largar uma? Disse assim, só tens a oportunidade de ficar com uma. Maquiagem, escolheria maquiagem. Porque o cabeleireiro eu fui ganhando o gosto. Já maquiagem não. Maquiagem eu sinto que nasci mesmo para isso. Porque eu comecei a me pintar muito cedo. Muito cedo mesmo. Só aos 15 anos é que me foquei mais. Mas eu desde pequena já pintava verniz da minha mãe, já pintava os lábios. Então, precoce mesmo, naquele. Precoce. Largava o cabeleireiro. Quando estás para sair, consegue sair de casa sem se maquilhar? Consigo. É difícil, né? Não. Ser maquilhadora, mas... Olha... sair de casa sem fazer uma sobrancelha, sem fazer um lábio, sem passar um degradê, sem fazer... É difícil. É difícil. A princípio é difícil, porque eu quando entrei nesse mundo de maquiagem, estava assustada. Todos os dias, mínimo canto, sobrancelha, sobrancelha. Agora já estou largando mais esse lado. Só que a sociedade é que exige, por exemplo, a vez que eu saio sem maquiagem e as pessoas param, essa aí, Liranha da make-up, não estás maquiada. Já vê? Tipo, vou comprar para ontem mesmo que me maquiar porque as pessoas vão comprar. Já alguma maquiagem que tu fizeste no teu rosto que inspirou outras pessoas? Tipo, vieram com aquela foto no ecrã e tipo, quero assim, conforme está no teu rosto, tu fizeste e não era a mesma coisa porque cada pessoa tem o seu rosto. Como é que foi a recepção dessa pessoa? Já, isso foi mesmo a semana passada. Eu fiz uma maquiagem que até está no meu Facebook e coloquei aqui no canto, no início dos olhos, a sombra verde neon. E aí a cliente veio com a maquiagem e disse, eu quero essa tua maquiagem. Graças a Deus, ela amou e a recepção foi boa. Ela amou. Qual é a maquiadora que mais te inspira? A nível de Benguela, Angola? Benguela. Vamos começar por Benguela. A nível de Benguela, todas as maquiadoras me inspiram. Todas. Porque cada trabalho é um trabalho. Eu vejo maquiagens da fulana, todas me inspiram. Mas assim, maquiadora que eu, como é que eu digo, maquiadora que eu estimo muito, que eu vejo o trabalho e falo, quero chegar aí, é mesmo a Liniana Honora. As tuas concorrentes já alguma vez vieram até o teu ateliê para serem maquiadas? Uma das tuas concorrentes já passaram pelo teu ateliê para serem maquiadas? Não. Já. Olha, eu já fiz as sobrancelhas na Olímpia Jorge, que também é uma maquilhadora bem sucedida da Catumbela. Já. Mas se calhar já só não lembro. Achas que as maquilhadoras aqui da região, as maquilhadoras daqui de Benguela são unidas? Não. Não são nem um pouco. As maquilhadoras daqui de Benguela, o que eu vejo é que elas, em vez de verem isso como uma única profissão que tem colegas e todas podem se ajudar, elas veem isso mais como uma competição. Um desafio. Um desafio. Vêem que a maquiagem da fulana tá bonita, não conseguem elogiar. Vêem mais como um desafio.
como há muitas que também conseguem, porque eu tenho visto, quando eu às vezes faço algumas maquiagens e posto algumas fotos, tenho mesmo maquilhadoras que vão mesmo no meu perfil e comentam, tipo, maquiagem super linda e não sei o quê. Se calhar até por não saberem quem fez, né? Porque basta você saber já quem fez, fica um bocadinho complicado ter que ir lá elogiar por causa daquele orgulho. É mais fácil, é mais fácil irem até a cliente dizendo que a maquiagem está bonita agora, de maquilhadora para maquilhadora, é um muito difícil. Terem esse contato. Tem muito ego, as maquiadoras daqui estão mal. Já pensaste em fazer algo para, tipo um chá de maquilhadoras, uma organização tua mesmo que assim? Que boa ideia, é? Nunca pensei, mas vou providenciar isso. Porque às vezes as pessoas às vezes ficam naquela, não vou fazer. As outras também estão a pensar assim, mas se a iniciativa a partir de nós, muitas das vezes nós vamos conseguir perceber que era só mesmo uma impressão nossa. Porque as pessoas conhecem-se quando lidam, quando convivem. Depois da convivência tudo muda totalmente. E, se uma das maquilhadoras daqui da província tiver a dar um curso de maquiagem, automaquilhagem, é assim que se diz, né? De automaquiagem. Um curso que tu gostarias de fazer, que ainda não fizeste, que ela está com um pico ali. Tu ias para lá, de livre espontânea vontade, fazer esse curso com ela? Ia, se tivesse dinheiro, ia. Se tivesse dinheiro, tipo, se chegasses mesmo lá, eu também sou maquilhadora, vim aqui para aprender contigo. Se ela pudesse dar aquela ajuda, como é que tu... Tipo, o primeiro contacto com ela, eu vi pedir, tipo, não pagando, né? Não fosses lá para pagar. Fosses lá para pedir uma ajuda. Ah, humildemente iria. Até porque as minhas colegas sabem, as maquilhadoras a qual tenho conversado, eu não tenho nenhum problema de elogiar, de pedir ajuda. Quando eu vejo que uma maquiagem está bonita, fizeram um olho bonito, eu puxo. Colega, como? Fizeste como? Esse material, não tenho nenhum problema. Bem, depois de uma longa conversa, uma conversa super interessante com a Eliane, vamos agora descontrair um bocado, vamos beber uma aguinha. Já já voltamos, fique ligado. She, come on. Go, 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 go. NBS TV, a TV da minha família. Let's move and gay and get it on. A NBS TV tem a importante missão de registar sonhos com o objetivo de tornar inesquecível os momentos mais marcantes da vida dos nossos clientes. De mãos dadas com a evolução dos tempos, a NBS TV é uma produtora especializada em fotografia e vídeo. Nosso maior compromisso é a qualidade dos nossos serviços e a satisfação de nossos clientes. E para isso, conta com uma equipa de profissionais altamente qualificados, treinados e competentes para garantir desde o primeiro contacto até a entrega do serviço com um tratamento exclusivo. Você pode nos encontrar nas principais redes sociais ou ainda ligar para o 923-468616 e num clique fazemos a melhor imagem do seu casamento ou evento. NBS TV, a TV da minha família. Bem, voltamos, foi rapidinho a nossa descontração. Não esqueçam de subscrever a nossa página no YouTube, Arnelsco Produtora. Vão já à minha página no Instagram, Bruna_Sofia_Oficial. Terá muitas surpresas boas. Vão lá. Voltamos para um momento super, super, super alto da noite, que é aquele momento do Pesadão Top 10, onde a nossa convidada vai responder a 10 perguntas sem ligar nenhuma. Bora lá, Eliane, estás preparada? Nem tanto, mas vamos. Estás preparada? Bem, ela vai tirar. Tenho aqui no meu pote 2 papelinhos, cada papel contém uma pergunta. Ela vai tirar, eu leio elas e ela responde. Qual foi a maior surpresa que o seu parceiro já lhe fez?
Eliane. A maior surpresa. São tantas. A maior, assim, que ele marcou mais. Ele fez falar, não, esse é meu broto, yeah, esse é o tal. A maior surpresa, uma das maiores, porque todas foram incríveis, foi no meu aniversário, que ele tinha me mentido que não teria presente, nem nada. E ele chegou na minha casa, todo bonito, com um presente na mão, um buquê de rosas. E me marcou muito, nunca vou esquecer. Foi minha mãe, sabe, certeza? Que mais são marcou. Tantas, sério! Tem mais outra também. Qual? É, a última vez que nós fomos ao Morena Beach, ele chamou o moço de rosas e me ofereceu uma rosa. Romântico, Ivandro. A seguir? Aceitaria ser desafiada em maquilhar um homem? Aceitaria. Transformar um homem em menina. Ah, transformar o homem em menina. Aceitaria. Aceitaria. Pode ser o produtor. Nelson, quem tá lembrando? Aceitaria. Vamos fazer. A seguir. Já alguma vez tentou maquilhar o seu namorado e deu negativo? Não, nunca mais. Brevemente, pessoal, fique atento. Só ele permitir fazer maquiagem. Qual é a maior humilhação que já passou? Em termos da minha carreira profissional ou na minha vida pessoal? Na vida pessoal mesmo. Maior humilhação. Eu lembro de uma que eu nunca vou esquecer. Foi, tipo, eu tenho alguém que frequenta a mesma igreja que a minha. E ele na igreja é super simpático. E ele trabalha na administração. Tomara que ele veja isso para lhe tocar no meu coração. Ele trabalha na administração. Ele trabalha na administração. E foi no momento que eu precisava, acho que de atestado de pobreza, uma coisa assim. E estava muito cheio. E eu lhe vi, eu chamei. Oh, fulano, ele já, sim, tipo, não me conhecia. Eu já, trabalhas assim, aqui, sim. E assim mesmo. Ela respondeu assim. Ao lado da minha amiga, eu bem assustada. Olha, eu conheço esse, frequenta a mesma igreja que eu, vai poder nos ajudar, chegamos lá. Ou trabalhas aqui? Sim. E eu disse, olha, podias ajudar? Não, fica mesmo na fila. Me senti tão mal por saber que alguém que passa por mim, tudo bem que ele não é obrigado a ajudar ninguém, né? Mas pelo menos tratar com respeito e educação. Yeah, me senti muito humilhada, porque não era só a minha colega que estava ao lado, eram mais pessoas que viram aquilo. Yeah. Família, o que significa para ti? Família para mim significa um bem mais precioso. Embora que estamos perante uma triste realidade, há muitas famílias que não são unidas, mas é isso que eu digo. Pode não haver união, mas família não deixa de ser família. O sangue não sai. É um bem muito precioso. É algo que nós devemos agarrar. E conflitos existem entre familiares, mas devemos sempre ultrapassar. Saber que no momento da aflição, quem vai estar ao nosso lado é a nossa família.
o presente que já ganhou da sua mãe que tem a ver com o seu lado profissional? Muitos, muitos presentes. A minha mãe já me ajudou muito em termos da compra de materiais, porque no início eu ainda não fazia muito dinheiro com isso e ela que me ajudava a comprar os materiais. Quem foi o seu primeiro amor? Não lembro o nome. Sério? Sério? Primeiro amor, Pode ser aquele amor da infância, aquele amor da escola. Não lembro nós o nome. Nós todos vemos, né? Não lembro. Está mesmo aparecendo na minha mente, mas o nome foi há muito tempo. Não me responsabilizo se quando saímos daqui. Epa, também. Desculpa, primeiro amor. Já alguma vez foi infiel? Nunca. Também nem que eu fosse viés dizer que... Não, sinceramente, nunca! Nunca foi infiel. Eliane, quando você não gosta de algo, costuma estabelecer os seus limites? Costumo. Sempre que eu não gosto de algo, chamo a pessoa, converso com a pessoa e esclarecemos tudo. Bem, a pergunta. Já namorou algum amigo? Não. Sério? Sério? Não. Nunca namorei com um amigo. Atenção, essa é a 10ª e última pergunta. Eliane, qual é o seu país de sonho? O meu país de sonho é a Inglaterra. Por que a Inglaterra? Porque é um país onde toda a gente sabe que é o primeiro mundo. E sempre gostei. Depois é um país que fala inglês. Sempre gostei de falar inglês, mesmo não sabendo. Aprecio muito essa língua, esse idioma, digo. Yeah. E porque lá é um país muito liberal. As pessoas não estão muito preocupadas com a aparência da pessoa. Nós sabemos que aqui no nosso país, quem tem tatuagem assim já é um marginal. Quem usa piercing, mulher com piercing no nariz ou na língua, tem sempre uma má impressão, dá sempre uma má impressão. E já na Inglaterra, não. Tu tendo maquiagem, tu tendo tatuagem, piercing como não, é sempre uma pessoa. E te respeitam da mesma maneira como se não tivesses. Bem, a Eliane conseguiu responder às nossas 10 perguntas. O Zadão Top 10 da Bruna foi respondido com sucesso. Eliane, muito obrigada por fazer parte do programa, por aceitar o convite. Foi um prazer ter-te aqui. Espero ter-lhe de novo com muitas novidades. Para as pessoas entrarem em contato contigo, como é que elas fazem? Caso querem fazer alguma marcação de maquilhagem? Tens alguma página no Instagram, Facebook, contatos? Estou localizada aqui em Benguela, no bairro do Quioche, na rua do Dr. Chambata. É só perguntarem, todo mundo conhece. Quioche. Para marcarem, basta ligarem para o 994-697-699 ou para o 938-452-801. Podem também pesquisar a minha página no Instagram, Cachito_Queen. E podem também pesquisar na minha página no Facebook, Eli Rainha da Makeup. Boas, muito obrigada mais uma vez, Eliane. Para quem quiser fazer a marcação com a Eliane, pode, os contatos e o nome das páginas estão a passar aqui em rodapé. É só irem lá seguir a página, ligarem, que ela estará disponível para vos atender. Chegamos ao final dessa aqui, a primeira edição do programa Hora da Bruna. Muito obrigada por se manter aí ligado.
Se ainda não subscreveu ao nosso canal no YouTube, é Arnelsco Produtora. A minha página no Instagram é Bruna _ Sofia Oficial. Vão lá seguir a página. Ajudem-nos a crescer, deem sugestões. Vamos fazer crescer isso. Lembrando que é um programa diretamente Benguela para o mundo. Agradecer aos nossos parceiros, Arnelsco, NBS TV. Muito obrigada pela ajuda. Muito obrigada por aceitarem essa parceria, esse novo desafio. Tchau, tchau. Beijos, beijos. Até a próxima. She. Come on. Go. I wanna know, my style is so blue, style is so blue.